Preparei três dicas de acabamento para ajudar você a crescer cada vez mais na costura. Vem comigo nesse vídeo até o final e confira cada uma delas. E ao final, deixa o seu comentário dizendo qual delas você gostou mais. Nesse vídeo, eu vou te ensinar a fazer esse acabamento perfeito. Olha só que perfeição! Acompanhe o vídeo até o final e veja como é simples e fácil de fazer. A primeira coisa é fazer uma marcação. Eu subi no meio, ó, você faz uma marcação bem no meio, fiz no ferro, com as duas tiras do tamanho que eu quero, de 5 centímetros. E ela tem 10 centímetros de largura. Então, junta uma com a outra desse jeito, direito contra direito. E aí, eu marquei 5 e risquei para os cantos, formando um triângulo. Agora, nós vamos costurar exatamente aqui onde está a marcação. Olha só, desce primeiro a agulha exatamente lá na marcação, ó, bem certinho. E vem costurando, seguindo a marcação. Arremata no começo e arremata no final. Mas o importante é aqui, ó, você tem que chegar no meio e parar exatamente no meio. Quando estiver pertinho, você vai com a mão, ó, pronto. Agora, levanta o pé calcador com a agulha baixa e vem costurando pro outro lado. Desse jeito. Essa quininha ali, ó, ela é muito importante, não pode ficar torta. Pronto, chegou no final, arremata. E olha só, fica desse jeito, agora você faz isso, ó. Abre ele, vem aqui, ó, abre também aqui, ó, desse jeito, ó, assim. Faz isso, ó, olha só, desse jeito. Olha só a quininha perfeita. Vou levar ao ferro, que vai dar um acabamento melhor. E olha que perfeição, olha só como fica por dentro, olha, tá vendo? Fica exatamente desse jeito, fica lindo, ó. Cria-se aqui um canto mitrado que você pode usar essa técnica para fazer jogo americano, para fazer também, ó, decote V, que ele dá certinho, ó, o decote certinho, olha que lindo. Então, você pode usar essa técnica para fazer várias peças e deixá-las lindas, com acabamento perfeito. Gostou dessa dica? Quer mais dicas como essa? Deixa nos comentários, eu quero, que eu vou trazer outras dicas para você. Aproveita e já compartilha esse vídeo com seus amigos. Vem comigo até o final desse vídeo e aprenda a fazer um punho com essa abertura perfeita. Olha só, linda e maravilhosa. E aproveita e já compartilha esse vídeo com seus amigos. A primeira coisa é você colocar fio de overlock na bobina, se o seu punho for malha. No meu caso aqui, ó, o meu punho é de malha, então eu preciso de fio de overlock na bobina para poder costurar na minha reta. Eu estou costurando na industrial, mas você pode fazer a mesma coisa na sua reta doméstica. Máquina preparada, agora vamos costurar o nosso punho. Ó, o punho é assim, ó, ele vai ficar assim. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pôr ele pelo lado avesso desse jeito, ó, ao contrário, assim. Eu já fiz uma marcação, ó, bem no meio. E da ponta pra cá, 6. E da ponta pra cá, 6. O que que eu vou fazer agora? Vou fazer uma costura até chegar nessa marcação que eu fiz aqui, ó. Nessa e nessa. Margem de costura de 1 centímetro. Vem costurando normalmente, ó, até chegar nesse ponto. Vê se tá certinho, ó, beiradinha com beiradinha bem certinho. Deixa eu acertar, que a minha não tava, ó. Agora eu venho costurando aqui até esse ponto, ó. Com margem de costura de 1 centímetro. Paro. Agora eu vou recomeçar, ó, aqui, ó, do outro ponto aqui, com margem de costura também de 1 centímetro. Arremato no começo e no final, desse jeito. Prontinho. Ó, costura feita, ó, de um lado e do outro. Agora eu vou fazer isso, eu vou abrir aqui, ó, abro, junto aqui, ó, meio com meio certinho, ó, bem certinho. Jogo tudo pro mesmo lado. Vou costurar esse lado até na marcação, assim. Também com margem de costura de 1 centímetro. Desse jeito. Sim. Venho até, ó, chegar aqui, ó. Onde foi a primeira costura que eu fiz, ó. Sem subir nela, ó. Chego lá pertinho, paro, arremato. Feito esse lado aqui, eu vou agora virar tudo pro outro lado, ó. Viro tudo pro outro lado, pronto. E venho fazendo a costurinha do mesmo jeito, ó. Assim, pronto. Chego lá pertinho também, ó. Ó, a costura tá aqui, ó. Vou chegar lá pertinho e parar. Pronto, parei e arrematei. E olha como fica, tá vendo?
Agora, o que eu vou fazer? Eu vou fazer assim, ó, e assim, desse jeito, assim. Agora, eu venho, viro, e esse ladinho aqui, ó, ó, você vai e faz assim, ó. Pronto, ó, um ladinho já tá feito, vou puxar do outro lado. É só fazer assim, ó, dobra e vira, ó, e olha que lindo que fica. E olha só, acabamento prontinho e perfeito. Você pode aplicar esse acabamento aqui, com esse punho, com essa aberturinha linda, em uma manga, pode colocar na barra de uma calça, pode até fazer nas laterais da blusa, que vai ficar bonito, ou do vestido. Olha só, lindo e maravilhoso. Gostou dessa dica? Quer mais dicas como essa? Deixa nos comentários, eu quero, que eu vou trazer outras dicas para você. Vem comigo nesse vídeo até o final e aprenda esse acabamento perfeito que fica embutido pelo avesso e pelo lado direito. E essa dica vai ser muito boa para você que quer ganhar dinheiro fazendo pano de prato. Agora, assiste o vídeo até o final e ao final deixa o seu comentário. Você vai pegar seu trabalhinho e vai colocar do lado avesso. Vem com a renda e coloca assim, de avesso contra avesso, desse jeito. Avesso da renda com avesso do tecido. E vem com viés, assim. Abre uma beiradinha e encaixa, ó. Beiradinha com beiradinha do tecido, da renda e do viés. Agora, você vai descer a agulha exatamente no vinco do viés, desse jeito. Desce o pé calcador. Aí, vem encaixando, ó. Renda no tecido, viés por cima da renda e vem costurando assim. Arremata no começo e no final. O importante é que as beiradinhas, ó, encontrem bem certinho. Agora, é só arrematar no final também. Ó, costurado, agora você vira tudo pro lado direito, ó. Desse jeito, tá vendo? Vem o viés com a renda, que já fica embutida. Agora, é só fazer uma costurinha bem na beiradinha. Desce primeiro a agulha, coloca a linha lá pra trás e depois o pé calcador. Agora, vem costurando, arrematando no começo. Pra ficar bonito, é importante que a costura fique bem na beiradinha. Assim. E olha só o resultado final, como fica perfeito e maravilhoso. E o outro lado fica todo embutidinho, tá vendo? Essa dica é ótima para você fazer em pano de prato, em toalhas, em toalhinha de boca de bebê, em pano de copa. Dá para fazer várias coisas com essa técnica. E se você quiser, pode fazer preguinhas na renda, que ainda vai ficar mais bonito. E aí, você gostou dessa dica? Quer mais dicas como essa? Deixa nos comentários, eu quero, que eu vou trazer outras dicas para você fazer e ganhar dinheiro logo no primeiro momento.